E aí, seguidores, tudo bem com vocês, gente? Big Fone no Big Brother Brasil. Big Fone, Big Fone, Big Fone. Assusta a galera aí, gente. É isso mesmo que vocês escutaram. Atenção, preste muita atenção. O Big Fone vai tocar 6 vezes, galera, nesta semana no BBB 24. Após os 5 trotes aí, gente, o 6º toque mandará alguém diretamente pro paredão. A dinâmica foi anunciada por Boninho, diretor de gênero e variedades da Globo, e está prevista aí para começar hoje, sexta-feira. Eu acredito que daqui a pouquinho, galera, o Big Fone na área externa vai tocar aí e vai causar um grande alvoroço, ok? Agora a gente vai tocar o Big Fone 5 vezes, e quando eles atenderem, vai dar um ocupado. Ninguém vai estar lá para falar com eles. Em compensação, no domingo, 5h20, ou melhor dizendo, às 17h20 da tarde, quem insistir em querer atender o telefone, vai acontecer o quê? A pior ligação da sua vida. Atenção, você está no paredão. Explicou aí, galera, o Boninho. Bora trollar a galera e animar quem assiste o Big Fone com ligação caindo, provocando a galera? Mas lá no final, às 17h20 da tarde, na TV Globo, ao vivo, você vai ver que vai cair na pior mensagem que esse bichinho pode dar. Atenção, você está no paredão. Começa nessa sexta-feira. Escreveu aí, galera, a legenda da publicação, o nosso querido Bonex, é isso mesmo. Big Fone vai tocar hoje, porém, galera, o Big Fone que tocar hoje aí será o Big Fone Fake, ok? Então tá aí. Ó, daqui a pouquinho voltamos aí com mais novidades pra vocês e vamos ver mais sobre essa dinâmica aqui, ok?